Vamos a isto. Túnel número 4 que desemboca logo numa ponte com uma entrada de lado. João, sorri que estás a ser filmado. Isto se calhar também dá para ir para o lado, não? Não vou fazer pelo lado. Melhor, pelo lado esquerdo, sem parar, que é para não me arrepender. Isto faz controlado, faz... Mas foda-se, assusta. O chão foge lá embaixo. Tenho que parar para me concentrar. Como é que é, pessoal? Estás aí bem? Que remédio? Tem que ser, pá.
feito!